Bem-vindos ao canal Caminho Orante, dedicado a explorar a beleza e a sabedoria da fé católica. Hoje, embarcaremos em uma jornada fascinante, através da história inspiradora de uma mulher cuja coragem e devoção ainda ecoam através dos séculos. Apresentaremos hoje um pouco da vida de Santa Joana d'Arc. No século XV, a França mergulhava em tempos turbulentos. A nação estava imersa na Guerra dos 100 Anos, uma longa batalha contra a ocupação inglesa. Além disso, uma crise política e religiosa abalava a confiança do povo. Foi nesse cenário sombrio que nasceu uma jovem extraordinária na pacata vila de Domremy. Joana d'Arc cresceu em uma família simples, onde aprendeu desde cedo sobre a fé católica. Sua infância foi marcada por experiências profundamente religiosas, e ela se tornou conhecida por sua piedade e devoção. No entanto, o destino reservava para Joana uma missão divina. Aos 13 anos, ela começou a ter visões e ouvir vozes do arcanjo São Miguel, de Santa Catarina de Alexandria, e de Santa Margarida de Antioquia. Essas experiências místicas a convenceram de que havia sido escolhida por Deus para uma tarefa grandiosa: liderar o exército francês e libertar seu país da opressão inglesa. Joana acreditava que era seu dever obedecer às vozes celestiais e aceitar a missão que lhe fora confiada. Com coragem e determinação, ela partiu em uma jornada perigosa, enfrentando inúmeras adversidades. Ao falar com aquele que seria o futuro rei, Carlos VII, ela mostrou conhecer coisas que jamais poderiam ter lhe sido reveladas se não fosse o próprio céu a fazê-lo. No ano de 1429, Joana partiu para uma expedição com o propósito de salvar a cidade de Orleans, carregando uma bandeira com os nomes de Jesus e de Maria, além de uma imagem do Pai Eterno. Em maio de 1429, ela expulsou os ingleses de Orleans. Após as lutas, a cidade foi recuperada, e Joana cumpriu o que lhe foi confiado, seguindo uma carreira cheia de triunfos militares. Sua presença inspiradora e estratégias habilidosas foram fundamentais para a libertação de Orleans, um feito considerado milagroso por muitos. Joana foi um símbolo de esperança para um povo desesperançoso. Sua fé inabalável, e sua confiança na proteção divina, motivaram seus companheiros de batalha e uniram a nação em torno de uma causa comum. Infelizmente, a jornada de Joana d'Arc teve um destino trágico. Capturada pelos ingleses, ela foi submetida a um julgamento injusto e condenada à morte na fogueira. Mesmo diante de sua terrível sina, Joana demonstrou uma coragem indomável e fez um último pedido: ver uma cruz. Após sua morte, esforços foram feitos para reabilitar a imagem de Joana d'Arc. No dia 30 de maio de 1920, quase 5 séculos após sua morte, a Igreja Católica reconheceu sua santidade e a canonizou como santa. Ela se tornou a santa padroeira da França e uma figura de inspiração para todos os católicos ao redor do mundo. A história de Santa Joana d'Arc nos ensina lições valiosas sobre coragem, fé e confiança em Deus. Sua determinação em cumprir sua missão divina, mesmo diante das adversidades mais difíceis, nos inspira a não desistir em nossos próprios desafios. Além disso, Joana nos lembra da importância de buscar a vontade de Deus em nossas vidas. Ela ouviu as vozes dos santos e seguiu os chamados celestiais, tornando-se um exemplo de obediência e entrega à vontade divina. O legado de Joana d'Arc perdura até os dias de hoje. Ela é uma testemunha poderosa de que quando confiamos em Deus, e vivemos de acordo com a sua vontade, somos capazes de realizar grandes feitos e influenciar positivamente o mundo ao nosso redor. Ao refletir sobre a vida de Santa Joana d'Arc, somos convidados a examinar nossas próprias vidas e questionar se estamos seguindo os chamados divinos que recebemos. Que a sua história nos inspire a abraçar a nossa vocação e a servir a Deus com coragem e dedicação, independentemente dos obstáculos que possamos enfrentar. Encerramos este vídeo com profunda gratidão por ter compartilhado com vocês a história extraordinária de Santa Joana d'Arc. Que sua coragem, devoção e fé continuem a nos inspirar e guiar em nossa jornada espiritual.
Se você gostou deste vídeo e deseja explorar mais conteúdos católicos, não se esqueça de se inscrever em nosso canal e compartilhar com aqueles que podem se beneficiar dessas inspirações. Agradecemos por nos acompanhar nesta jornada fascinante através da vida de Santa Joana d'Arc. Que sua intercessão nos ajude a encontrar força e fé em nossas próprias vidas, assim como ela encontrou em sua missão divina. Nos vemos em breve.